Meu nome é Esther, sou da etnia Guarani, eu vim de Mato Grosso do Sul. O nosso principal objetivo é sobre a demarcação de terra, que o nosso povo cada vez mais cresce, mas cada vez menos diminui a nossa terra. E a gente vem aqui pedir para os nossos governos, para os deputados, presidentes, seja as autoridades, para que atendam os nossos pedidos, porque a gente veio nessa luta, a gente sofre muito, discriminação, muitas coisas, e o nosso governo não está fazendo conta que a gente existe. A gente existe, a gente exige o nosso direito. Eles têm a obrigação de cuidar dos indígenas, como nós somos os primeiros habitantes do Brasil. Podemos baixar as expectativas. Se o nosso presidente Obama, que eu admiro particularmente, torço por ele, resolveu baixar as expectativas em relação à crise ambiental, nós não baixamos. Se a nossa presidente Dilma, a primeira mulher presidente da República, se recusa a liderar a economia do século XXI, nós temos que dizer a ela que nós não baixamos as expectativas em relação a ela. E obrigado, eu chamo-me Alan Sofati, presidente da Plataforma Nacional Camponesa e de Produtores Agrícolas de Guiné-Bissau. Estamos aqui conjuntamente com os nossos irmãos da Via Campozinha para solidarizar com o nosso povo da África, da Ásia, da América e do mundo inteiro para segurar a exploração familiar, porque o máximo do povo pobre são exploração familiar. Então, grandes exploradores ou grandes industriais querem uma solução verde, que é solução falsa. Não estamos de acordo, porque a solução não favorece o maioritário, que é a população da exploração familiar. E por isso que estamos aqui a defender e solidarizar com todos os povos do mundo, a marchar e mostrar e gritar e mostrar ao mundo que nós estamos contentes e estamos a favor dos nossos irmãos mais pobres, cada vez mais pobres. E isso não dá solução para o povo do mundo. Muito obrigado. I came here to tell the people of all the world about Fukushima disaster, but it is not just a kind of sad thing, or there's so many people affected by the accident, but it is not because just they are just unlucky. There are a structural problems behind the accident, so we have to think about the structure, social structure, to get rid of this nuclear era. That's what I came here, because I came here to tell the story of Fukushima. Bandeira, gente.
Bueno, nosotros en El Salvador y en Centroamérica nos enfrentamos a la expansión de monocultivos de palma africana para la producción de biodiesel, para la producción de etanol, monocultivos de caña de azúcar, y esos monocultivos se están desplazando a poblaciones campesinas, a poblaciones originarias que viven de la agricultura de subsistencia y que, aparte de desplazarnos, son cultivos que conllevan para su producción una cantidad de agroquímicos, que en el caso de la caña de azúcar, los madurantes están causando grandes pandemias de insuficiencia renal, y por ende podemos decir que nuevamente el sur produciendo ese tipo de cultivos, este tipo de biodiesel, de etanol, para las sociedades norteamericanas, ¿verdad? Dejando una gran huella ecológica y muerte a su paso. Trabalhamos durante anos para chegar em 2010, né, no dia 28 de julho de 2010, na Assembleia Geral da ONU, quando foi reconhecido, finalmente, por uma instância internacional, o direito humano à água potável e ao saneamento. Nós estamos celebrando esse reconhecimento, estamos lutando para que a Rio +20 afirme novamente o direito à água, mas infelizmente parece que as notícias que nos vêm lá do Rio Centro não são boas, e parece que o direito à água foi novamente colocado para baixo na escala de importância dos três capítulos sobre água que nós temos aí na declaração final, que vai ser aprovada na sexta-feira. A lot of people are thinking, a lot of people in Europe, maybe all over the world, are thinking the environment, the climate change things, this is about nature, and this is about polar bear, and it's about birds and this kind of thing, animals. But they forgot, maybe the human also is a kind of animals. And the main problem with the environment change and the global warming, this is the river juice. A lot, million. UN expect about 200 million new refugees about the next 40 years. And they will come because they should move them from area that don't possible to live there. This is our fault, this is my pollution who have produced these people. And then I must take care of them. This problem about the pollution, this problem about the environment, this is not a problem for the third world. This is still our problem in the rich world.